Off-Road Santa Maria Madalena, 14 de maio de 2022, com imagem de Nestor Lopes. Neste momento, a trilha percorrida na Serra de São Pedro, fica nas proximidades aqui da cidade de Santa Maria Madalena e fica muito próximo aqui a PCH do Caju, sobre o Rio Grande, nas divisas de Santa Maria Madalena e São Sebastião do Alto. Com imagens de Nestor Lopes, temos aqui flagrantes do Off-Road 2022 em Santa Maria Madalena, cidade serrana do estado do Rio de Janeiro. Hoje é um sábado, tempo nem com sol nem com chuva, um nublado que vez em outra dá sinal de sol, temperatura muito agradável, paisagem lindíssima, tudo a ver com esse tipo de evento. São muitos participantes, hein?